A Secretaria Estadual de Educação abriu processo de chamada pública para selecionar livros escolares para o ensino fundamental, médio e educação de jovens e adultos da rede pública de ensino do Estado. Serão selecionados conteúdos regionalizados e de autores piauienses no contexto dos componentes curriculares: gramática, literatura, interpretação de textos, redação, artes, música, filosofia, educação financeira, história e cultura afro-indígena brasileira, além de atlas e educação física. A escolha acontece até o dia 20 de junho. A relação dos livros selecionados será publicada no Diário Oficial do Estado e divulgada no site seduc.pi.gov.br até o dia 12 de setembro.